Palma para o Azaghaia. Um minuto. Vamos visitar os cemitérios, ver em campas palavras bonitas, mesmo quando são falsas. Descansem, eterno, vai com Deus, vai em paz. Lutaste muito, tu conquistaste. O Azaghaia tem tudo isso e teve tudo isso em vida, não precisa morrer. Então toda frase nesse sentido é verdadeira, ok? Então, depois há uma coisa muito impressionante que eu nunca vi em toda a minha vida. Por mais artistas que Moçambique tenha, com grandes editoras, o Azaghaia era independente. Foi distribuído aqui pela Massa Cap e lá pela Cotonete. Não existe um artista moçambicano que fez mais visitas a Angola do que o Azaghaia. Deixa uma salva de palmas muito grande para a terceira divisão que criou essas condições. Eu conheci o Azaghaia em 2007, em Lisboa. E a coisa que me chamou a atenção no primeiro dia, me chamou até o último dia de vida do Azaghaia. Ele vai ocupar no posto, no festival mestiço. Eu fui com a banda da Fera Tavares na altura, o Ndu, que era o baterista, o Gomes, que era o guitarrista, o João Gomes, que era o guitarrista. Estamos aqui para poder esse concerto, também tinha banda, o Botis para poder esse concerto, tinha banda, o Marcelo T2 para poder esse concerto, tinha banda. O único artista que não tinha banda era o Azaghaia. E ele corria de um canto, pulava, pulava, ou seja, ele rebentou com o show. E era assim todos os palcos que ele passava. Ele rebentava com o show. Okay? Então foi uma das coisas que chamou a minha atenção e fez ter essa relação com os primos desde 2007. Graças a Deus funcionou até o último dia da vida do Azaghaia. Se tudo corresse bem, ele estaria aqui conosco nesse mês a celebrar e está preparando nesse preciso momento um disco com o DJ Asnep. Falta duas ou três faixas. Também vamos lutar para ver se conseguimos tornar público e gravar. Pá! Palavras dessa altura faltam, né? E penso que tudo que a gente fizer aqui vai reduzir a dimensão humana do Azaghaia, ok? Então, a única coisa que podemos ter são as sementes que o Azaghaia deixa para cada um de nós do continente africano, que é a semente de esperança, de luta, de fazer uma coisa menor. Vamos só repetir a palavra menor. Menor, tomar a palavra, estamos abertos para esse espaço, para quem desejar dizer alguma coisa, pode chegar, por favor. Quem também desejar recitar uma das letras do Azaghaia, também estamos à disposição, por favor, organizadamente, quem quer falar ou quem quer recitar um dos versos do Azaghaia, por favor, vem até aqui. Quem? Pode chegar, por favor. Organizadamente. Boa noite, família. Boa noite.
Tá bom, pode continuar. Vamos pensar que vai ser. Esta é uma carta para o novo rei das costas. Quem é novo? Mais alto. Não precisas de alucinogênicas gramas de cannabis para experimentar a paranoia da vida nas cidades, onde os ladrões é que fazem oportunidades. É a maior crise na família, ajudem-me em casa, não é? Ou então podemos mudar. À espera da reconstrução deste planeta, sem ser agora já há pouco tempo a atmosfera. À espera que o ambiente está à tua espera de ver se entregas o colapso na ecosfera. À espera da alegria do homem novo. Povo no poder, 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 povo no poder. Mais alto, mais alto, mais alto. A Associação de Papas da Angola, que era para nos ajudar nessas situações que a gente precisa de apoio, quer de saúde, quer jurídico. Se doou por inteiro na construção de um país mais justo, mais democrático, mais livre e com oportunidades iguais, né? O Azagaia, a única palavra que a gente pode dizer por essa altura é que podemos dar a garantia que vamos honrar a sua memória será garantidamente lembrada e a sua luta continuada. E a Azagaia é isso, a Azagaia é povo no poder. Para mim, a Azagaia é uma espécie de ícone mesmo, ícone, uma referência propriamente. Só para terem uma ideia do nível de influência e do impacto daquilo que foi a obra, o trabalho que esse artista fez, eu quando entrei para o Emil Macarenco, durante o ano todo, a pessoa chamava-me de Azagaia. É o nome que me deram. A partir das primeiras batalhas, a minha abordagem era bem politizada. E provavelmente se eu tivesse que falar com pessoas que estudaram comigo naquela turma, não vão me conhecer pelo nome que eu tenho de registro. Mas se chamar a Azagaia, eles vão lembrar quem é e vão relacionar com a minha imagem. Então a minha essência está diretamente ligada à visão politizada das coisas, mesmo quando eu faço o meu horrorcore, é sempre nessa perspectiva. Portanto, a minha presença aqui e aquilo que nós estamos a viver neste exato momento é uma oportunidade que nós temos, primeiro, de mitigar aquela consciência infantil que se vê nas redes sociais de supostas rixas entre angolanos e moçambicanos e perceberem que o Azagaia não está no panteão dos deuses menores, ele está no panteão do movimento hip-hop. E o movimento hip-hop é transfronteiriço. E o movimento hip-hop não tem Portugal, não tem Brasil, não tem Angola, não tem Estados Unidos. Existe um movimento hip-hop universalmente falando e esta é a realidade que nós estamos a ver aqui. Apesar de qualquer tipo de barreiras, adversidades, isso do ponto de vista de exprimirmos a nossa dor, o nosso sentimento, haverá sempre uma forma de manifestarmos. E uma última palavra é criadores. Nós somos vários afiliados a esse movimento hip-hop no formato artístico. Rough Riders, MCs, rappers, aqueles que também não praticam nenhuma dessas artes dentro do movimento, nenhum desses elementos, que façam, programadores, façam websites informativos sobre o Azagaia, music, beatmakers, façam beat tapes em memória ao Azagaia, façam remixes da música deles, pintores, artistas plásticos, façam quadros do Azagaia. Vamos eternizar ele, porque não vai ser o establishment angolano, moçambicano, santomense, brasileiro, norte-americano que vai fazer isso. É o próprio movimento hip-hop. É uma oportunidade única para simbolizarmos o nosso apoio. A Azagaia foi biblioteca viva para nós que não tínhamos acesso a livros, para nós que não tínhamos acesso à cidade para podermos chegar nas áreas em que havia acesso a livros. Nós, eu digo isso na primeira pessoa, ok? Então, grande parte do acervo que eu recebi, do ponto de vista da perspectiva política, é com base na mensagem escrita de Azagaia. E é assim que eu fui formando também a minha consciência, obviamente juntamente com outros ícones do próprio movimento hip-hop a nível global e internacional. Esse é um dia
que, conforme podem ver, fica mais uma vez patente que o hip-hop, tal como teve a influência de influenciar, o impacto de influenciar a política em Angola, criando aquilo que foi o primeiro foco de manifestações lá por volta de 2011, 2012, vai voltar a ter relevância sempre que necessário. Os putos de 12, 13 anos, 14 anos, vocês vão poder saber, se nós preservarmos sim o legado, quem é essa pessoa que estamos aqui a dizer a Zagaia. E eu acho que esse vídeo fica para a posteridade, e quando verem isso, espero que já tenham tomado consciência do que era a Zagaia, o que é o movimento hip-hop. E eu sou Skit Van Darken a representar o elemento que chamamos de MC, no caso, fazendo, representando o estilo rap na sua, no seu subgênero horrorcore, movimento horrorcore, horrorcore acima de todo e de todos, movimento hip-hop universal, sem fronteira. A Zagaia foi um ícone do rap africano, do rap lusófono. Inspirou muitos jovens angolanos e não só, dos outros países também da lusofonia, sobretudo. Razão pela qual resolvemos estar aqui para homenagear, e essa é a nossa forma que encontramos para nos despedir de uma pessoa que foi muito influente no processo de construção da nossa consciência crítica. Meu nome é Gaia. Meu nome é Gaia, surgiu por causa do essa Gaia. Quando eu tinha 16 anos, consegui acreditar no nome Gaia, que até hoje todo mundo, as pessoas que me conhecem, então chamam-me pelo nome Gaia. E eu estou aqui convosco também para dar uma musicazinha do essa Gaia, que vocês têm que me ajudar um pouquinho no coro. A música é: ei, eu me lembro a primeira vez que te vi, tu estendias toda sexy só para mim. Estavas apaixonado com outro mal, mas mesmo assim tu sorrias para mim. O teu perfume espalhava pelo ar, seria lulu do meu olhar. Então eu fui pra te voar, e o teu fumo acabei por inalar. Agora desfila, desfila. Só quero levar todos à reflexão. Tem uma música do Asa Gaia que nós precisamos ouvir e refletir muito. A mentira. A mentira. Vou cantar devagar. Quem sabe pode acompanhar. É mentira que tu és independente, que levas para frente o teu continente. Mentira! Tu não quebraste as correntes, não passas do escravo e você é mentira! Mano, se eu te chamar de preto, eu acho que te ofendias, porque preto era escravo, eles tinham coragem de dia. Mas será que é realmente livre? Para responder, não precisa ser detetive. Olha para a volta! E do carro que tu conduzes, a TV que tu adoras, o relógio que tu adoras. Ok, mano, vou ficar por aqui. Essa aqui é a música que me chamou muita atenção no Asa Gaia. Vamos refletir daqui a mais 100 anos. Será? Somos mesmo livres? Yeah. Obrigado. Pessoal, deixa só dizer uma coisa. Nós temos que sair aqui pontualmente às 21 horas. Zagaia Pires. André Sotter. Manivela. É batata bandeira. Mais a música, organização. Povo no poder, essa é a crew. Povo no poder, povo no poder. Mas o amor esquece. Boa noite, família! Boa noite! É uma grande honra para mim. E desde esse momento levantar a minha voz e falar de Asa Gaia. Eu queria aqui deixar uma mensagem aos irmãos.
que quando ouvi o recado da morte de Azagaia, a primeira pergunta que eu fiz foi a seguinte: quem daria continuidade à luta que Azagaia começou? Naquele momento, ficamos todos preocupados, todos a chorar. Duas pessoas. Depois encontrei uma outra pública no Facebook da Justizão, quando ela perguntava: mas por que que em África, aqueles que lideram se tornam ancestrais tão cedo? E Azagaia, nas músicas dele, ele ensinou patriotismo, ensinou revolução, deu aula de vida, de cidadania e de amor, humanidade no geral. Azagaia se foi, nós hoje falamos que somos fãs de Azagaia, admiradores dele. Quer dizer que a responsabilidade ficou conosco de falar para os mais pequenos aquilo que Azagaia falou, aquilo que Azagaia nos ensinou. Porque nós somos verdadeiramente fãs de Azagaia, admiradores do seu trabalho, deveremos seguir o ideal de vida que ele seguiu. Porque nós muitas vezes falamos que somos fãs, mas somos nós que somos a favor da prostituição. Somos nós que somos a favor da prostituição. Azagaia vive, povo no mundo! Independente me levas pra frente, o teu continente é mentira. Tu não me baixa correndo, não passa de um chavo, inconsciente é mentira. Tu és independente que levas pra frente, o teu continente é mentira.